due notarne. Sou il re. O filho sou il re maior, que podia ser o re sétimo. Mas enfim, ela segue a escala de sol maior, né? Sol maior, a primeira escala do ciclo de quintas. Sol, lá, si, dó, ré, mi. Fá sustenido e sol, um sustenido. Aí eu toquei em terça, que é assim que ele faz. Tô começando no si, no ré. Si, ré, um pedaço do acorde de sol, né? E aqui vai estar no sol, né? A marchinha. Tum, ta, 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 ta. Ré. Sol. Ré. E acaba no sol. Aí aqui, pegando no si, no ré, dó e mi, né? Fica alternando. É o si, dó, dó, si, dó, si. E aí cai no dó, a hora que cai no ré, né? Cai no dó e no dó e no lá. O dó é a sétima de ré, já fechou o acorde de ré 7. Né? Por isso que aqui tanto faz, né? Fazer o ré no maior ou ré 7. O certo é o ré 7 mesmo. Aí ele vem pro fá sustenido e pro ré em cima do acorde de ré. Aí tem a jogadinha aqui, né? Do ré pro mi e sol. E aí desce. Voltou pro si, aí começa de novo. Aí o finalzinho é esperto, né? Ele pega aqui o ré. Alternando aqui a fundamental e o acorde com a melodia aqui, a melodia harmônica aqui, né? Pega aqui o ré, o acorde, acorde, ré e fá sustenido, fundamental, ré, dó e mi, acorde de ré, me perdi já. Tá, enfim, ele fica alternando as duas notas, né? Ele vai. Alterna a mão esquerda com a mão direita. Dá uma dificultada na melodia. Vou tentar fazer devagarinho aqui. Quer? Vamos ver. Aqui nos baixos, mas é uma melodia bem simples a princípio, né? A descida clássica da música gaúcha, né? Saindo do mi e do o que é isso aqui? Mi e lá. Se eu pegar a escala de tá saindo então daqui. Sai da sexta, né? Sexta, quinta, quarta, terceira, primeira. Escala de sol maior. Mi, ré, dó, si, lá, sol. Duas rápidas para fechar, mas é sempre a mesma coisa. A música gaúcha, essas descidas da gaita, né? E quando caiu aqui no sol e si, fechou o acorde de sol aqui, deu. Vai, eu era mocinho, ainda me lembro, e a música segue. Valeu?